Tá vazio? 60%. Tá, o meu tá 80. Eita, você deu lag. Nossa senhora. Deu lag. Caraca, mas que lag, bravo. Vadinho! Olha aí, Vadinho! Muita gente, Vadinho! Meu Deus! Que isso, Vadinho! Caraca, Vadinho! Nossa, que eu tô lá, né? É dele! Levar a carta de RS! Que isso, Vadinho! É muita gente!